E aí, pessoas, diretamente do Iron Tusk Studio, eu quero apresentar o novo amplificador do Pedrone, o GOT, Game of Tones. É um amp pancadaria, já começa com os dois selos, né? O selo Deus Metal, 5 estrelas, que é o selo que eu vou usar agora para classificar se o produto é bom. E o selo Hostilidade. O GOT é uma união da filosofia da Pedrone com projetos clássicos, né? Como Soldano, Diesel, Angle e Mesa. Ele tem 5 12AX7 da JJ e 2 KT88 Sovitec. É um amp de 50 watts, pancadaria total, como vocês ouviram aí. Mas é um amp que tem um crunch muito bacana e um clean de chorar, como vocês vão ouvir logo mais. Eu acredito que todo mundo busca versatilidade em um amp high gain, porque tem muita gente que quer tocar um som clean, o outro quer um som mais crunch, mas ele quer tocar metal também. Esse é o amp. Responde muito bem às dinâmicas da palhetada e os palmimutes bem firmes. Isso foi uma coisa que me agradou bastante. Os harmônicos do amp, tudo assim, a construção é clássico, né, do Pedrone. Um foot switch acompanha o amp, onde você pode acionar o drive ou acionar o boost ou voltar para o clean. Pelo painel frontal você também consegue acionar ambos, né? Tem duas chaves que você consegue fazer as trocas, ok? Agora a parte traseira do amp, mostrando a chave de atenuação de 50 a 5 watts ou de 5 watts a 50 watts. E ainda temos o loop de efeitos, a entrada do foot e o speaker out de 4, 8 e 16 ohms. E vamos ouvir um pouco mais do GOT com o drive e o boost acionados. Minhas considerações finais são: o GOT é foda pra caralho. Quer um high gain versátil? Vai no Game of Tones do Pedrone, tá bom? Como vocês puderam ver no vídeo e ouvir, contra fatos não há argumentos. E antes que eu esqueça, o amp acompanha foot, cabo de força. Obrigado, valeu!